Então, vamos nos concentrar em um desses chips, para nos dar uma versão ampliada dele. Vamos considerar o fato de que, mesmo que não tenhamos o que nos importar, exatamente como esse tipo de coisa é feita, se isso é, tipo, 1 GB de memória por uma questão lógica, se essa coisa está armazenando 1 bilhão de bytes, 1 GB, então podemos numerá-los arbitrariamente. Talvez este seja o byte 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, talvez aqui embaixo, no canto inferior direito, esteja o byte número 1 bilhão. Podemos apenas numerar essas coisas, como pode ser a nossa convenção. Vamos desenhar isso graficamente. Não com 1 bilhão de quadrados, mas menos do que esses. E vamos ampliar ainda mais e considerar isso. Neste ponto da história, vamos abstrair todo o hardware e todos os pequenos fios e apenas pensar na memória como ocupando... Ou melhor, apenas pensar nos dados como ocupando algum número de bytes. Então, por exemplo, se você fosse armazenar um char na memória de um computador, que é de 1 byte, ele poderia ser armazenado nesse local superior esquerdo desse chip perto da memória. Se você fosse armazenar algo como um inteiro que usa 4 bytes, bem, ele poderia usar 4 desses bytes, mas eles estarão em sequência neste caso. Se você fosse armazenar um long ou um double, você poderia, na verdade, precisar de 8 bytes. Então, estou preenchendo esses quadrados para representar quanta memória determinada variável de algum tipo de dados ocuparia. 1 ou 4 ou 8 neste caso. Vamos abstrair de todo o hardware e realmente focar na memória como sendo uma grade. Ou, na verdade, como uma tela em que podemos pintar qualquer tipo de dado que quisermos. No final do dia, todos esses dados serão apenas zeros e uns. Mas cabe a você e a mim construir abstrações em cima disso. Coisas como números reais, cores, imagens, filmes e muito mais.